Pescaria gostosa, galera. Ó, ó o tucuninho. Ó o tucuninho. Ó o tucuninho, ó o tucuninho. Ó o tucuninho. Pequenininho mais brabo, hein? Pequenininho mais brabo aí, ó. Ó, belezinha. Tá aí, ó. Mais um pra torcida. Pescaria rápida aí, galera. E produtiva. E estreando com grande estilo a varinha da Albatroz, hein? Ui, galera, essa boa! Nossa senhora! Ai! Ui, soltou! Rapaz, essa era boa! Nossa, tá filmando, tá filmando! Nossa senhora! Quem sabe ela volta de novo. Galera, que gostoso! Nunca tinha pescado aqui no Ribeirão Paranapanema. Mas é show de bola, hein? Nossa! Rapaz do céu! Isquinha matando a pau! Isquinha da caveira! Da caveira mostrando o serviço. Só eles fecham agora. Agora ele pega. Ó, ó, ó. Tocou. Tá aqui ainda? Tá aqui ainda? Ah, tucuninha. Ah, mas esse filhinho. Acabou de rebojar um bonito, né? Nossa, linda. Aí, galera, ó. Vou soltar ele rapidinho. Deu um ataque, ó. Uhul!
Tá aí, mais um. Mais um brabo. Aí, ó, Nossa, pegou quase no olho. Dá um cuidadinho, né, pra não se prejudicar. Aí, ó. Com o narezinho na roubalinho da cabeça. Ô louco. Corta essa na edição, hein? Opa, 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 opa. Saiu o tucuninho. Oh, que tamaninho. Aí, ó. Foi embora já também. Olha, olha, galera. Ihu! Pegou na... Só que na área pequenininha. Aí, ah, essa é uma traíra. Essa é uma traíra, rapaz. Que traíra bonita, galera. Olha aqui. Que traíra bonita. Olha aí, que diferente essa traíra. Olha a cor dela. Olha aí, uma traíra rajada, diferente. Vou soltar ela aí. Pequenininha ainda. Aí a pescaria rápida, mais produtiva. Saiu o tucunaré e saiu uma trairinha diferente aqui, ó. Aí, ó. Que trairinha bonita, a cabeça dela é mais chata, galera, é mais diferente. Aí que a cabeça dela formata. Se alguém saber o nome aí, ó, deixa aí nos comentários aí. Beleza? Vai lá, filha. Vai embora. Vai crescer que você...
Aí, galera. Ó, ó. Ó. Aí, ó. Mais um brabo. Mais um brabinho. Mais um belezinha. Aí, ó. Esse aí crescer ainda. Vai ficar grande quando vai brincar com ele. Carinha gostosa, galera. Ó. Ó o tucuninho. Ó o tucuninho. Aí, galera. Ó, isso é bom. Isso é bom. Ó, ó. Aí, ó. Aí, ó. Ó. Vixe! Se não tá filmando, ninguém acredita. Tá aí, ó. Ó. Pegou pro rabo, rapaz. Pro rabo. O bicho é roubado. Aí. Esse se lascou com vontade. Foi correr da isca, a isca pegou ele. Já tá solto também. Aí, ó. Ó o bichinho. Vambora. Aí, galera. Foi a pescaria de hoje, rápido aí. Valeu. Quem gostou do vídeo, se inscreva no canal. Curte aí, comente. Valeu, até mais, até a próxima. Falou!